Pessoal, tudo bem? Vamos para o nosso programa Vencer da série Low. Hoje vamos desenvolver o assunto coluna. Quem não tem problema de coluna? A maioria das pessoas tem problemas na região lombar, na cervical, na dorsal, até mesmo pelo fato de problemas posturais, né? Tensões do dia a dia. Então eu preparei aqui uma sequência de exercícios de alongamento especificamente para a coluna, tá? E como convidado especial, eu quero chamar a minha querida aluna Bila. Oi, Bila, tudo bem, meu amor? Tudo bom? Bem, eu vou desenvolver então alguns exercícios específicos aqui para a coluna com a nossa amiga Bila. Preparada, Bila? Preparada, vamos. Então vamos lá, Bila. Vamos primeiro fazer o alongamento da cadeira, a flexão do tronco à frente, tá? Então, perninha afastada, abre bem. Coluna bem retinha. Vai flexionando o tronco à frente. A parte do quadril tem que estar bem erguida, tá? E chegar o máximo possível na a flexão à frente, sem deixar a coluna se curvar, ok? Solta bem o ar, Bila. Relaxa bem. Agora, solta da cadeira, vai até o chão, com a mãozinha, vai com a mãozinha até o chão, abaixa a cabeça, sobe devagar, sobe bem devagar, isso. Vamos repetir o processo? Deixa a perninha afastada, vem a cadeira, vai descendo devagarzinho, isso, deixa, ó, pescocinho alinhado com a coluna, ok? E aí, solta o ar. Pra quê? Pra poder alongar um pouquinho mais a coluna. Fica lá alguns segundos. E aí, vamos descer a mãozinha até o chão. Pode dobrar um pouquinho o joelho. E vai subindo bem devagar. A última que sobe é a cabeça, ok? Deu pra sentir bem, né? O alongamento da coluna, posterior de perna, né? Então, agora virada pra lá, vira. Nós vamos fazer assim, ó. Pra todo mundo ver. Cruzar a perninha. Deixa o pé bem distribuído. E você vai até aonde alcançar a mãozinha. Pode apoiar numa parede, em algum móvel. Ou deixar a mão livre e descer as duas mãos juntas. Desde que tenha equilíbrio, tá? E na hora de subir, sobe devagarzinho, sendo que a última que sobe é a cabeça, tá bom? Vamos fazer numa perna e vamos fazer na outra também, tá? Cruzou, distribui bem o peso do corpo nos pés, vai descendo devagar, isso. Se der o desequilíbrio, segura na cadeira, ok? Fica lá um instante. Vai sentir que vai alongar não só a coluna, mas também o posterior de perna, tá? Vai subindo bem devagarzinho. Isso, devagar, devagar, devagar. Tudo bem? Vamos trocar de perna? Devagarzinho, troca. Isso. Vai descer. Vai ao máximo que puder. Não tem problema não chegar no pé. Cada um tem um grau de flexibilidade de alongamento, tá? Isso, aí vai subindo bem devagar, devagar, devagar. Isso, isso. Tudo bem? Tranquilo? Vai. Esses exercícios, vocês podem repetir de 3 até 5, 10 vezes o mesmo exercício. Depende de como está o estado, a necessidade da pessoa, tá certo? Sem pressa, a
aqui a gente só está demonstrando o exercício, mas os exercícios têm que ser feitos com muita tranquilidade, respiração tranquila. Quando chegar no seu esforço máximo, solta o ar para que a musculatura dê uma relaxada a mais, ok? E assim tudo vai bem. Vamos fazer um na cadeira agora, Vila? Vamos fazer assim que aí o pessoal vai te olhar de frente, tá? Pode sentar. Senta na pontinha da cadeira. Isso. Aí vem. Isso. Uma perninha. Uma perninha flexionada. A outra estendida. Pezinho flexionado também, tá? Flexido. E aí, ó, uma mãozinha fica na coxa, a outra vai acompanhando até tentar alcançar o máximo a pontinha do seu pé. Ai, mas eu não alcanço o pé. Não tem problema, vai até onde alcança. Isso, agora sobe bem devagarzinho pelo mesmo processo, desenrolando a coluna até ficar na posição ereta, ok? Vamos mais uma vez, Vila? Lá. Não esqueça de deixar o pé fletido para poder obter esse alongamento aqui da perna, ok? Vai devagarzinho. Isso. Fica lá um instante. Solta o ar, deixa o ar bem relaxado. Vocês vão sentir que essa região aqui da lombar, ela vai puxar bastante, não puxa, Vila? Isso, é muito bom, é uma delícia fazer. Aí volta devagar. Perfeito. Vamos trocar de perninha? Aqui nós vamos fazer só duas vezes, mas é como eu falei, pode fazer 3, 4, até 10 vezes. Vamos lá? Devagarzinho, sem pressa. Vai tentando alcançar o pé, o máximo que puder. Perfeito. Fica lá um instante, solta o ar para relaxar. Isso, vai trabalhando a soltura do ar. Cada vez que você solta o ar, procure relaxar a musculatura do corpo para obter um pouquinho mais de alongamento, ok? Sobe devagarzinho, no mesmo processo. Perfeito, vamos mais uma vez? Vamos lá, devagar. Puxa e solta o ar. Tenta ir um pouquinho mais além do que você já foi. Isso. Volta bem devagar. Vamos fazer agora uma sequência de exercícios no chão, ok? Para. Aqui eu vou usar como material a cordinha, mas eu quero mostrar esse material aqui. É um tensor, né, de elástico, onde a gente prende o pé da pessoa, eu vou mostrar, e depois puxa. É, nem todo mundo vai ter esse material, então pode ser usado uma corda, pode ser usado um cinto, cinto normal, esse cinto até de roupão, pode ser usado uma toalha, algo comprido para você prender no pé, ok? Vamos mostrar nesse, depois a gente faz no outro, tá? Pode deixar a perninha baixa. Aqui no caso eu encaixei o elástico no pé dela. Ela vai segurar. Deixa a perninha, o joelhinho bem esticadinho. O outro pé, ó, apoiado ao chão, joelho flexionado, ok? E aí você vai fazer a puxada. Vai num ângulo em que você mantenha
os joelhos tendidos. Não adianta nada puxar a perna com o joelho flexionado, tá? Vai sair um tempo. Solta o ar para tentar puxar um pouquinho mais. Perfeito. Respira tranquilo. Flexiona o joelho. Relaxa o movimento. E vamos repetir mais uma vez, ok? Pode ir. Solta o ar para puxar um pouquinho mais. Pode puxar com as duas mãos. Puxa mesmo, com gosto, né? Vai sentir que vai doer mesmo essa parte posterior, né? Esse exercício também serve para problemas do joelho, tá? Aí relaxa. Vou soltar a cadeira. Eu vou fazer com a cordinha, só pra gente mostrar que pode ser feito com outro tipo de material, ok? Estende a perna. Isso. Fica lá. Quanto tempo que a gente fica? Pode ser. Quanto tempo que a gente fica em permanência lá em cima? De 10 a 20 segundos. Não precisa ficar muito tempo não, tá? Solta o ar. Puxa um pouquinho mais. Relaxa o joelho. Vamos fazer mais uma vez, tá? Pode ir. Pode ir. Chegar um pouquinho mais para trás. Se você está sentindo que o joelho está flexionando, desce um pouquinho mais o ângulo para ele a perna não ficar com o joelho flexionado, ok? Solta o ar, puxa. Volta bem devagar. Pode descer. Agora eu vou mostrar uma outra manobra que vocês vão sentir bastante essa região aqui, ó. Onde passa o ciático, né? Onde também muitas pessoas têm dores fortes aqui na lombar, é legal fazer esse exercício. Só que um detalhe, pessoal, todos esses exercícios a gente pode e deve fazer até diariamente. Se a pessoa tiver com um quadro inflamatório, ou seja, está com dores agudas, está com uma dor muito forte, não se deve fazer esse exercício. Procure o seu médico para que ele diagnostique o que está acontecendo e às vezes tem que entrar com algum anti-inflamatório, com algum analgésico, que aí é o seu médico que vai dizer. Às vezes precisa de sessões de fisioterapia. Então, não faça nada por conta própria. Mas esses exercícios são para profilaxia ou para quando estiver assim com uma dor moderada, para ir soltando a musculatura, fortalecendo os alongamentos, os tendões, ok? Então vamos lá. Aqui, ó, eu vou colocar a cordinha na coxa e a outra perna vai cruzar aqui, ó. Cruza. Isso. Segura e você vai puxar a perninha. Essa manobra, vocês vão sentir o alongamento dessa região aqui, ó. Não tá sentindo, Vila? Tá puxando bastante, tá? Então, essa parte aqui vai ser bem alongada, ok? Solta o ar e puxa mais um pouquinho. Respiração tranquila. Desce a perninha. Relaxa. Vamos fazer mais uma vez, ok? Vamos lá. Puxou. Chega no seu limite. Dá um tempinho, uns 5 segundos mais ou menos, 10 segundos. Aí vai soltar o ar, puxando um pouquinho mais. Respiração tranquila novamente.
gente vai descer a perna bem devagar. Perfeito. Vamos trocar de perna? Agora vamos passar a cordinha na outra coxa. E cruza e puxa. Aí agora tá alongando a outra perna. Solta o ar, puxa um pouquinho mais. Desce bem devagar. Tranquiliza a respiração. Se sentir que a dor está muito forte, se não tiver condições de fazer o exercício, não force, ok? Vamos lá novamente. Solta o ar, vai puxando um pouquinho mais. Volta bem devagar. Perfeito. Pode virar a cordinha. Bem, agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Abre o bracinho. O braço tem que seguir o alinhamento do ombro, ok? Ele não pode nem estar muito para trás e nem muito para baixo. Tem que estar alinhado com o ombro, ok? E aí agora você vai tombar as suas pernas para um lado e olhar para o lado contrário. Devagarzinho, você faz a manobra agora para o outro lado. Vai virando a perninha, vai virando para o outro lado. Pode ir para o meio, devagarzinho. Se tiver intensificar um pouquinho mais o movimento, vai levantar a perninha. E vai tombar, fazendo o mesmo processo. Olha para o outro lado. Nessa posição, se quiser tentar aproximar mais ainda a perna do chão, pega o seu bracinho e abraça aqui a sua perna. Só essa, só essa. E aí você mesmo se puxa, ó. Alongou um pouco mais, né? Tô sentindo, professora. Aí, volta devagarzinho. Isso. Levanta a perninha. Vai para o outro lado. De contorcionismo, né? Muito bom. Muito bom, né? Estende essa perna ao chão. Vem com essa perninha aqui, abraça com as duas mãos. Isso. Aí a gente também está alongando a parte lombar. Ela ergueu a cabeça para intensificar mais ainda o alongamento da coluna toda, ok? Não precisa necessariamente chegar com a testa no joelho, né? Mas aproximar. Solta o ar. Volta devagar. Vamos fazer mais uma vez? Nessa perna, vai. Pode abraçar. Vamos trocar de perna. Pega a outra. Vem. Segura no joelho. Tá lá. É, ela tá tremendo, não é de emoção não, tá, pessoal? É do Parkinson, tá? Volta.
Vai mais uma vez. Pode deixar as duas pernas estendidas, flexiona bem os pés, deixa ele bem flexível, leva os seus dois bracinhos lá para trás, procura esticar ao máximo, como se alguém estivesse te puxando de um lado e de outro. Aí relaxa, relaxa mesmo, solta a musculatura. Vamos fazer mais uma vez, vai. Dá uma esticadinha boa e puxa mesmo. Aí relaxou. Aí agora, Vila, deixa a perninha assim estendida, entrelaça os dedos, coloca atrás da nuca e você vai, ó, levantar somente a cabecinha. Queixo encostado ao peito. Nessa posição, e aí você vai sentir também o alongamento da coluna toda. Volta, respira. Vamos fazer mais uma manobra. Vai, pode ir. Volta, perfeito. Vira, pra finalizar, vamos fazer aquele alongamento ajoelhado? Vamos lá? Vou colocar mais um pouco mais, sabe lá? Ajoelha nele. É mais pouquinho, né? Aí agora, você vai sentar sobre o pé. Isso. Aí, agora vai andando com as suas mãozinhas lá pra frente. Vai andando com a mãozinha, baixa a cabeça. A cabeça, né, o pescoço alinhado com a coluna, vai andando o máximo que pode, sem tirar o contato aqui do quadril, aí volta relaxando, relaxa, vamos fazer mais uma vez? Ó, o quadril fica no lugar, vai andando somente com a mãozinha, vai. Aí, cada vez que ela vai andando assim com a mãozinha pra frente, a coluna aqui vai alongando, ok? Isso, perfeito. Chegou no seu ponto máximo, fica lá, respiração bem tranquila, volta devagar. Aê! Muito bem, minha amiga! Bom demais! Pode levantar. Vila, você que fez os movimentos, o que que você achou de toda a sequência de exercícios? Quais foram as sensações? Ah, eu sinto que relaxa bem o corpo, parece que tira cansaço, peso, né? Não está cansado. Sente as pernas mais fortalecidas e a coluna bem mais flexível. Olha só, vocês viram o que ela falou? Que ela sente, assim, uma sensação de leveza após os exercícios, né? De relaxamento, né? E para ela que tem o problema de Parkinson, isso é muito importante, né? Porque o Parkinson, ele causa represamento, né? Da musculatura. E aí, é super importante o alongamento, certo? Para todo o organismo, né? Em todos os dias, se puder fazer, é muito bom, porque a gente se sente relaxado, né? Ninguém tinha esses problemas, fica meio intenso, mas parece que tomou um banho de relaxamento. É, exatamente, quer dizer, não precisa fazer só quando tem o problema, né, Vila? O ideal é fazer constante, né? Se nós fizéssemos alongamento na parte da manhã, ao acordar, ou até mesmo à noite antes de dormir, evitaríamos muitos problemas de coluna, de joelho, de tensões, não é verdade? Musculatura repesada. Então, só tem a ganhar, não é verdade? Em todos os sentidos. Vila, muito obrigada, que Deus te abençoe. Falou então.
Tchau, tchau, pessoal. Não esqueçam de curtir, compartilhar, de dar seu joinha, de se inscrever no canal e assim juntos vamos um ajudando o outro a buscar melhor qualidade de vida a nós e a todas as pessoas que amamos. Tchau, tchau, pessoal. Tchau.